Fernanda, também, também um cumprimento e um abraço à Carmen, uh, um, e enfim ao Miguel pelo convite também para me associar a este evento. Eu não tenho a certeza se sou compreendida em português, vou tentar falar com, com alguma tranquilidade <laughs> para que seja possível. Quando a Fernanda me enfim, falou neste desafio. Eu tive algumas dúvidas sobre qual seria, digamos, a, o que é que realmente era importante procurar abordar, porque a minha tendência natural é eu olhar para Portugal, nestas, nestas temáticas, olhar para Portugal num plano também, digamos, da sua. numa comparação global, portanto, não tanto um olhar circunscrito à nossa própria evolução, mas pensar nos grandes desafios que Portugal enfrenta, enfim, num quadro mais amplo daquilo que são os grandes desafios eh, internacionais, e, sobretudo nesta temática do ambiente e da sustentabilidade, de facto, eh, eh, os, eh, digamos, a, a, o, o ambiente em que tudo se vai processar é eh, completamente global e, portanto, nessa perspectiva o, o que eu me proponho fazer então é, é, é fazer essa primeira abordagem mais no plano dos desafios, das ameaças e dos desafios a que à escala global se colocam aos territórios e, em particular, ao setor agrícola. E, portanto, e depois, então, um pouco em Portugal, aquilo que penso que... Que são também desafios que podem ser um pouco mais particulares, embora a Carmo já tenha, através de um setor em particular, que ela conhece muitíssimo bem, melhor do que ninguém, já no fundo procurou aqui também exemplificar o que representou, digamos, a sua evolução, como é que ela foi possível, com que atores foi possível e aquilo que no fundo também se perspectiva na continuidade. E portanto, eu o que me proponho então abordar, de uma forma rápida, vou também partilhar aqui o meu, o meu ecrã. Eu, eu julgo que é melhor fazer em português, não é, do que em inglês. É melhor em português. Não, não em português, Helena, é, em português. Que é... tu falas bem espanhol, se quiseres. Não, não. É Na verdade, teria muito gosto, ao menos de dizer algo, Miguel. Muitas gracias por a invitação. A agricultura, portanto, o tema que selecionei de uma forma muito genérica é este, agricultura e de facto e território na nova economia, por nova economia, evidentemente os desafios da transição ecológica que estamos todos, de uma forma ou de outra, obrigados. E, de facto, o grande desafio que temos no setor, desde logo, e, e, e por tudo aquilo que ele exige no plano territorial, são, de facto, as grandes transformações demográficas. Portanto, a Carmo mencionou, em particular, o, o problema dos recursos e da disponibilidade de recursos humanos para dar resposta, de facto, na, no, no quadro nacional, portanto, aos, aos diferentes setores e ao seu futuro. Mas de facto, a verdade, a primeira questão uh, que nós temos é de facto, enfim, a demanda alimentar e que tem na base um sistema alimentar, eu vou-lhe chamar um sistema alimentar, que de facto tem, enfim, a sua... Digamos um lançamento uh, uh, muito particular a partir da Segunda Grande Guerra, mas aí deixo a Fernanda a sua história, mas no plano também da biologia e da ciência, de facto, uh, a verdade é que a partir da, da, enfim, da chamada Revolução Verde, uh, de facto, a transformação do setor agrícola. É muitíssimo determinado eh, pelo investimento em tecnologia, em tecnologia e ciência, eh, no sentido de dar resposta de facto a uma demanda global, portanto, há, uma, há um desligamento, digamos assim, da atividade económica do território para responder eh, de facto a uma demanda global eh, que, que, é, que, é, eh, que é conduzida. Enfim, de forma crescente, por grandes, por grandes empresas, pelo setor, pela economia em particular. E, portanto, de facto, construímos um sistema alimentar nos últimos 60 ou 70 anos. Que responde globalmente, mas que de facto se desliga e, portanto, e a resposta hoje é mais é, enfim, é tida por problemática, e toda a gente discute isso de uma forma até é muito fácil, é muito frequente ouvirmos dizer que o problema não é a produção alimentar, é a distribuição alimentar. É muito frequente ouvirmos isto, isto digamos que já faz parte da percepção de todos, mas é verdade que. A demanda será crescente se tivermos em conta os cenários demográficos, isto, isto é importante. Cenários demográficos que não são uh, também iguais, portanto, haverá de facto territórios com diferenças. Por outro lado, também há uma transição que é muito importante para, o setor, para este setor e para a sua implicação e, e, e para o seu reflexo na dinâmica territorial, que é de facto também a transição urbana. Portanto, nós somos cada vez mais cidadãos maioritariamente urbanos. No, no planeta, portanto, hoje já não há nenhuma região, grande região do mundo, que não seja maioritariamente urbana, e significa que vamos transitar de uma, de uma dinâmica agrícola que é, sobretudo, de base rural, portanto, é tendencialmente e é assim que é olhada e processionada de facto, para, para opções que têm necessariamente que passar também pela aproximação, portanto, ao espaço urbano e para a, a, a compreensão deste do espaço urbano também na perspectiva da produção alimentar. Mas enfim, isto eu vou abordar. E a verdade é que a, a verdade é que a nós, a, portanto, esta transição tem muitos tem muitas interrogações. Portanto, como é que isto, como é que vamos fazê-lo? A verdade é que percebemos que Há um abandono progressivo da matriz rural, onde tendencialmente tínhamos a grande parte da produção agrícola, não é? para de facto esta tal, esta tal uh, dimensão urbana. Que de facto deixa para trás um mundo, constrói um outro mundo, e, de facto, esta, esta transição é muito complexa, e, portanto, temos também que perceber como é que ela é possível, respeitando, lá está também todas as condicionantes que o próprio planeta nos impõe. E, portanto, esta questão é, é realmente é realmente também, e por isso é tão interessante para mim esta possibilidade de diálogo com ciências como a história, portanto, com as humanidades, de facto, para compreendermos também como é que, como vemos é é melhor como, é como é que isto é, é realmente possível. No caso português, e eu penso que isto se reflete um pouco por todo o mundo, portanto, há de facto uma, eu penso que há uma desvalorização do setor primário como veículo de crescimento económico. Portanto, falta de oportunidades de emprego, portanto, e de facto um abandono e perda de competitividade no mundo rural. Isto é uma, uma realidade em Portugal. Portanto, um mundo cada vez mais urbanizado, mas que, apesar de tudo, não deixa de confiar às áreas rurais a produção de bens e serviços essenciais, e não estou só a falar da produção agrícola, da produção alimentar, perdão, há de facto serviços ambientais que também dependem da integridade e da qualidade do mundo rural. Há também, e sentimos todos a urgência, de facto, em revitalizar esses territórios. Mas a verdade é que nós desconstruímos uma, uma lógica sem termos pensado uma alternativa, portanto, na verdade, perdemos esse mundo rural, mas também não construímos uma alternativa, portanto, ele permanece um pouco nesta, nesta transição e, portanto, revitalizar é um desafio enorme e, e simultaneamente, claro, uma agricultura mais competitiva e, evidentemente, assente no conhecimento e na inovação. Portanto, a valorização e a promoção da atividade agrícola nos territórios rurais, que também deve contar uh, com comunidades, com as comunidades que lá ficaram e que permanecem, e com jovens uh, que também procuram, uh, uh, digamos, outros, outros desafios, enfim, e, e um aspecto que a, a Carmo já mencionou, as instituições de ensino superior e a sua relevância, a transferência de conhecimento, a inovação e portanto, o apoio a soluções uhum. de base territorial que possam afirmar também. Estas novas soluções. No caso português, eu penso que, de facto, a nossa estrutura de governo local é da maior importância, até porque nós temos dois terços do território, de facto, com uma enorme fragilidade em termos de recursos técnicos capazes de ajudar na construção das ditas soluções, de facto, de, de futuro em todas as atividades económicas. No plano estritamente ambiental, vamos ter aqui imensos desafios que necessariamente também vão ajudar nesta, nesta evolução. A agricultura, isso também todos percebemos, a agricultura tal como a temos praticado nos últimos, nas últimas décadas em especial, é de facto, tem, promove muitos, muitos impactos e de grande significado, portanto, não, sem qualquer dúvida, e isso também já é. Já todos temos essa perceção, de facto, a alteração do uso do solo o impacto sobre a, a água, as águas, as águas doces, a eutrofização, a perda da biodiversidade, hoje é, é, uma, é, é de facto um número esmagador. Nós hoje, a biomassa animal que nós temos no planeta, mais de 90% da biomassa que nós temos animal, é ou é do homem ou é da fauna que o homem enfim, das espécies animais que o homem precisa para o seu consumo direto. Portanto, o um espaço reservado de biomassa eh, reservado às espécies eh, digamos animais da fauna eh, selvagem digamos assim, é cerca de 4 ou 5%. Só podemos ter uma ideia do impacto brutal, digamos, daquilo que hoje já chamamos e bem o antropoceno também na forma como nós nos relacionamos com o território. Apenas um exemplo de mais um impacto fortíssimo que nós temos da agricultura nos territórios. Este é até um exemplo da, do, de uma situação exatamente em Espanha, mas que em Portugal também não será muito distante e que tem a ver exatamente com uma certa intensificação da agricultura e os seus impactos, particularmente de facto, na. Na, na contaminação de solos e águas, e por isso não é por acaso que a agenda, a agenda europeia, que a Carmen já mencionou, identifica há 2030 um conjunto de objetivos que passam exatamente pela, pela proposta de deixarmos de usar tantos fertilizantes, deixarmos de, de facto, transitarmos para uma agricultura de base orgânica, digamos assim, ou biológica, precisamente para sermos capazes de reduzir impactos que, tem, que, não, que não são só sobre. Os, os, uh, os solos e as águas são também sobre a saúde humana, e isso penso que já é uh, uh, completamente uh, inequívoco. E por outro lado, também, evidentemente, que há uma realidade que é inexorável, portanto, não podemos continuar a assumir que é possível transformar terra em função e solo em função do nosso, dos nossos interesses, não é? Portanto, isto é não é possível continuarmos a ir buscar mais solos para a nossa a, a responder ao nosso, às nossas à nossa demanda alimentar. De facto, já temos da terra já temos uma já habitamos uma fração muito substancial e já temos, em termos de, de destino agrícola desses mesmos solos, uma fração muito significativa, portanto, dos, dos territórios. Isto significa que, a querermos mais, necessariamente vamos retirar a tal biodiversidade aos tais habitats e biomas que percebemos que também são essenciais pelos serviços ambientais que prestam. E, por outro lado, também vale a pena dizer que está em curso uma uma transição que resulta de uma percepção deste impacto e também de uma necessidade de facto de uma de uma de uma alimentação digamos cuja cuja base proteica tenderá a ser cada vez mais de base vegetal por também por porque existe esse esse, esse desejo por parte dos próprios consumidores Portanto, de facto os consumidores vão ter aqui um papel que até agora tem estado muito ausentes do sistema alimentar, não é? mas vão passar a estar muito presentes por várias razões, porque têm a percepção de que eles são uma parte ativa nesta transição e também porque percebem que a sua alimentação é determinante no plano também da sua saúde individual e coletiva. Portanto, de facto, há uma mudança que é determinada por, por todas estas condições no plano também climático já se falou, mas para termos uma ideia, de facto, o setor, o setor, digamos, o sistema alimentar no conjunto contribui para cerca de um quarto daquilo que são as, as emissões, as emissões de, de gases com efeito de estufa, portanto, e nós, se queremos promover a descarbonização da economia, portanto, até 2050, este objetivo necessariamente implicará também uma transformação do sistema alimentar, que é um daqueles que contribui, portanto, em várias áreas, isto é apenas um exemplo, mas estes dados são disponíveis, são dados que estão, que estão e são muitíssimo recentes, estamos a falar de dados de 2020, 2021, portanto, são dados muito recentes da, que, são, que estão disponíveis. No plano mesmo, digamos, as alterações climáticas já foi também mencionado, mas a verdade é que nós hoje já somos aqui em 2017 ainda 2016 dizíamos que era o primeiro ano em que a concentração de dióxido de carbono em especial está acima das 400 partes por milhão portanto o que representa já já em 2021 nós já temos já chegamos a 50% de um aumento de carbono na atmosfera desde a revolução industrial portanto é um aumento absolutamente brutal e, e para terem uma ideia nós estamos obrigados de acordo, enfim, seguindo o Protocolo de Paris, a uma redução, fim, na ordem dos 50% dos, da, da concentração de carbono e de dióxido na atmosfera. E para terem uma ideia, nós em 2019, no ano mais, em 2020, durante a pandemia, durante o lockdown, portanto, aqueles meses em que tivemos todos basicamente à escala planetária fechados, conseguimos um, uma redução na ordem dos 7%. Imaginem, num ano conseguimos 7%, nós nos próximos 9% temos que conseguir 50% para de facto cumprirmos digamos o Acordo de Paris no seu cenário melhor, no seu cenário mais favorável, que ainda assim já é já é muito impactante em termos de facto da qualidade dos nossos territórios. Portanto, isto é as altas climáticas estão aí. Hoje penso que em termos felizmente em termos de percepção os cidadãos já já, já têm esta realidade como, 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 como presente e como real, portanto, uh, infelizmente, no plano da biodiversidade, não é tanto assim. Embora a situação pandémica tenha, pelo menos, colocado uh, no centro da discussão a nossa relação com a natureza e a forma como temos que a modificar para que realmente não continuemos a assistir ou a conviver com pandemias com, a, com esta dimensão ou até dimensões mais graves. Portanto, as alterações climáticas já afetaram negativamente o setor agrícola europeu, continuarão a afetar, podendo até em alguns casos ter efeitos positivos, porque de facto haverá uh, culturas que até podem beneficiar, como sabem, as plantas alimentam-se de dióxido de carbono, é um alimento das plantas e portanto evidentemente que é plausível que em alguns casos eu tenha um aumento de produtividade, se tiver também água e outros elementos que são igualmente parte importante do ciclo de vida das plantas. Mas o número de eventos extremos uh, tende a aumentar, o que nos coloca perante cenários de imprevisibilidade, é que o setor agrícola não enfim, está habituado, mas não, uh, digamos, não está preparado, não está preparado. Portanto, é uma situação muito complexa, mas isto no plano europeu não, não é só em Portugal, Portugal também. Uh, uh, de facto, é preciso preparar, é preciso adaptar a agricultura à nova à agricultura e não só a nossa própria existência à nova realidade climática, portanto, teremos de facto uma cascata de impactos também fora da Europa, e também temos que pensar que parte da nossa, da nossa, da nossa alimentação não vem exclusivamente da Europa, não é? não é? Enfim, por exemplo, se pensarmos na carne, dois terços da carne que consumimos da Europa vem da América Latina, vem importada, e, portanto, enfim, as alterações terão também impacto sobre fora, enfim aqui, e portanto num cenário em que temos uma maior demanda por alimentos, também sabemos que as condições tenderão a ser para uma menor produtividade de facto agrícola generalizada, mas enfim isto a nova política agrícola comum 21-27 tem de facto claramente como objetivo a adaptação às alterações climáticas é no centro do nosso acordo europeu e também para o setor agrícola é uma prioridade e portanto em Portugal, em Espanha na Europa tivemos todos que construir, digamos, um plano, ou estamos a, ou estamos a construir um plano de adaptação, de facto, às, às, às alterações climáticas, que envolverá concretamente enfim, a questão do risco dos eventos extremos e de infraestruturas de rega, a proteção contra inundações, são algumas das situações que vamos identificar nos nossos planos de de como é que se chama, de de, dos PRRs, não é? os planos de, enfim, de, de recuperação e resiliência. Já envolvem infraestruturas de adaptação, uh, uh, precisamente, enfim, uh, parte da narrativa subjacente tem também a ver com a adaptação às alterações climáticas, mas, de facto, isto também nos deve obrigar, e aqui estamos muito aquém do desejável, a ter uma outra gestão dos solos e da água, de facto tem em conta estes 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 cenários isto é uh, um fenómeno e mais uma vez isto são questões transversais não dizem apenas respeito a Portugal uh, a todo lado por outro lado em termos da agricultura em si no plano estritamente do que pode ser o contributo da ciência e tecnologia e, e aquilo que eu penso continuará a ser também uh, num exercício uh, que fiz recentemente e que não foi foi muito útil de facto a agricultura continuará a ser muito, muito diversificada, portanto, uh, uh, pensada, enfim, eu penso que seria cada vez mais desejável conseguirmos um ordenamento, uma zonagem agroecológica, portanto, que antecipe exatamente. Estes cenários que falava, é preciso ter em conta a agricultura de pequena dimensão, portanto, nós vamos ter o desenvolvimento de sistemas produtivos mais disruptivos, ambiente urbano, soluções muito diversificadas, já estamos a assistir e vamos continuar a assistir. A questão, de facto, da economia circular e, portanto, a necessidade de construirmos as cadeias curtas, minimizando, de facto, as perdas, o desperdício e, portanto, sermos mais eficientes também na distribuição dos bens como também a Carmen mencionou as ciência e tecnologia vão ser já são e vão continuar a ser indispensáveis portanto à construção das das, das soluções Ops, sei aqui. Hum, e, portanto, o, o, precisamos também de, uma, de mudar em termos de enfim, de progresso. Eu penso que também vai ser necessária maior transparência, mais dados, dados que nos ajudem também exatamente a construir as soluções e de é uma forma também mais participada do próprio consumidor. E, enfim, e por último mencionaria de facto a questão do capital natural e, portanto, a necessidade de encontrarmos as tais soluções baseadas na natureza nos ajudem, de facto, a definir as métricas de sustentabilidade uh, uh, tangíveis e perceptíveis uh, pelos, pelos públicos. Uh, neste domínio, e de uma forma também muito breve, as áreas prioritárias para a investigação e para a inovação têm a ver com a criação de valor a partir do território, portanto, da produção primária sustentável, como já mencionei, da circularidade e, portanto, da capacidade de gerirmos mais eficientemente os recursos, portanto, o solo, a água, a biodiversidade, vão ser Cada vez mais parte ativa de, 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 deste, deste processo, a resiliência dos sistemas agroalimentares, designadamente face às alterações climáticas, e de facto uma abordagem ecológica integrada da estrutura familiar à paisagem. E aqui entra, por exemplo, as ciências que estão da, enfim, globalmente designadas pela agroecologia. Inovação em sistemas agroalimentares. Também, de uma forma muito breve, segurança alimentar, portanto, como dizia, a escolha do consumidor, o papel do consumidor, o que de facto vai estar cada vez mais atento a este problema. O produto desenvolvido também de forma personalizada, a abordagem interdisciplinar, a inovação dos produtos, o comportamento do consumidor, enfim, os aspectos nutricionais, os alimentos funcionais. Inovação na gestão e da qualidade alimentar e da própria legislação, que aliás no quadro europeu também está em profunda eh, transformação. Portanto, isto são algumas, algumas eh, das questões. Não quero deixar de falar da agricultura familiar, e aqui entra um pouco no caso português. No caso de Portugal, para Portugal a agricultura familiar é de extrema importância, portanto, ela desempenha funções económicas, ambientais e sociais muito importantes e, portanto, eu gostava muito que o meu país fizesse uma aposta mais, também mais, e não quero com isto dizer que seja uma aposta não tecnológica, a agricultura familiar não tem que não ser tecnológica e muito, e muito, digamos, capacitada do ponto de vista científico, pelo contrário, a agricultura, alemã, a agricultura familiar alemã é das mais competitivas do mundo e, portanto, é uma agricultura de base familiar. E, portanto, precisamos de, de políticas públicas que contemplem uma, uma atuação prioritária ao nível do território, de facto, tentando respeitar e envolver, de facto, dinâmicas da agricultura familiar, e, neste caso, eu julgo que há crescentemente um envolvimento de, de, de estruturas e de parcerias como a que representa o COT nas instituições de, de desenvolvimento, e de facto, no sentido de, de ajudar a construir essas, essas soluções. É preciso também olhar para os modelos de organização, sobretudo as cooperativas, a organização de produtores. Há uma certa falência que se percebe em alguns setores, falência técnica e falência até em termos também de, de, digamos, de densidade. É preciso pensar estas novas organizações, estes novos modelos de cooperativas que respondem de facto a, a esta transição. E, e, por outro lado, de facto, o financiamento público realmente que devia ter uma base mais estável, plurianual, que, de facto, também nos ajudasse a construir de forma credível e continuada, portanto, as diferentes soluções. No caso português, 50% da nossa agricultura é de base, base familiar e, como digo, e em muitos casos extremamente tecnológica e muito competitiva. Há inúmeros exemplos onde isto é visível. E, portanto, esta tendência só pode beneficiar os territórios e a sustentabilidade dos territórios se tivermos soluções inteligentes. Portanto, precisamos de medidas de apoio público ao investimento às explorações agrícolas e à sua organização, medidas, de facto, de apoio para a organização do mercado, enfim, e modelos de governança. Eu vou ser mais breve, já. É claro que eh, o quadro europeu também é um quadro que nos contamina a todos e, portanto, também nos envolve a todos. E eu penso que a PAC eh, pretende hoje, enfim, desejamos todos que ela venha a incorporar também eh, narrativas de sustentabilidade, e penso que é esse o caminho e, portanto, ao nível da PAC também. É essa a expectativa dos cidadãos europeus, portanto, que querem realmente uma agricultura com menor impacto na saúde, no ambiente e no clima, e portanto todos todos temos esta constelação de interesses e de preocupações e o futuro da agricultura tem necessariamente que os ter que os ter em conta e portanto temos uma agenda temos hoje dois auxiliares preciosos o conhecimento e a agenda digital portanto de facto que nos podem a, a ajudar a construir de facto uma agricultura inteligente e a agricultura inteligente é uma, uma agricultura de proximidade é uma agricultura que valoriza o conjunto de, de, de do sistema alimentar portanto e que de facto tem no conhecimento a forma garantida, de facto, de fazer uma transição capaz de responder ao bem-estar das pessoas, portanto, e há, de facto, há, e portanto, muito numa lógica que é uma lógica que começa a ser, começa a ganhar força, de, chamado de One Planet, One Health, portanto, um planeta, uma saúde, e portanto, a saúde do planeta é indissociável, de facto. Da saúde das pessoas. É, é esta, e o sistema alimentar, a agricultura, é porventura a atividade económica que melhor traduz esta, esta, esta convergência e esta, esta transformação do mundo, de facto, porque é a forma mais inteligente de construirmos a harmonização entre as pessoas e, de facto, o planeta. Portanto, no caso português, de facto, como também já disse a Carmo, a PAC terá contribuído sem dúvida para, para alguma modernização da agricultura em Portugal, mas também eh, contribuiu para distorcer o mercado e, te, e dificultou também em, em algumas áreas, portanto, uma reconversão cultural e tecnológica e produtiva do setor, eh, de facto, enfim, no sentido da valorização e competitiva internacional dos recursos endógenos e hoje é importante, de facto, há uma narrativa que tem que vingar temos que garantir que, que vai ter um papel central na agricultura, que é de facto a preservação dos solos com aptidão para a agricultura, aumentar a produção agrícola nacional, valorizando os recursos que nos tornam mais uh, competitivos. Eu penso que esta, que hoje a própria, a própria sociedade portuguesa tem isto cada vez mais presente e, portanto, uh, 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 eu penso que isto será, portanto, a nossa a Revolução Verde é global a nova Revolução Verde é global e Portugal fará seguramente parte e será seguramente agente também da mudança. Muito obrigada. Obrigada, obrigada Helena. Eu disse-vos que, que íamos ter este, esta viagem com muitos considerandos que têm a ver com, com este nosso recorte é geográfico, quer territorial, quer histórico. Helena, podes descompartilhar? Obrigada. E, e o que eu propunha é: não sei se estão a entrar aqui alguns comentários ou questões no bate-papo, era então fazer, enfim, aqui um breve sobrevoo agora em alguns tópicos mais recuados no tempo, para depois então conversarmos um pouco sobre, sobre tudo isto. Um, e começava pela questão do, deste legado, desta história, deste, deste património. Eu acho que, que nós vivemos um momento, um momento que pode ser muito, muito interessante uh, nestas preocupações e neste esforço de valorização do nosso património industrial, natural e, portanto, a matriz da incuna, digamos assim. Penso que eu quase diria nunca, como agora, mas mesmo que, que não o faça. Vale a pena salientar que, efetivamente, este, esta compreensão do legado histórico e do património são hoje, como nunca, convocados por estas abordagens, como temos aqui hoje. Quer numa leitura, enfim, global daquilo que tem a ver com, com o antropoceno, para sintetizar, quer com uma consciência crescente, sobretudo nesta ligação com as ciências da vida. Do peso da história e, de, e, de, e, de, e, no fundo, da renovação ou da persistência de determinadas práticas e de, de determinadas dinâmicas, não é? Quer dizer, quer no plano da natureza, quer no plano da agricultura, nós somos efetivamente hoje também o resultado daquilo que se andou a fazer nas últimas dezenas de anos. Claro que no passado histórico também, mas seguramente que o pós-guerra tem aqui um papel, um papel impressionante e a consciência das escolhas das opções. Da utilização dos solos, dos produtos que se escolhem, do compromisso com a sustentabilidade, têm hoje uma consciência muito maior. Não é? O que nos beneficia, a nós que estamos a trabalhar do lado do património, quer neste diálogo, quer também, no fundo, para compreendermos e ah, obriga-nos também a fazer uma reapreciação daquilo que queremos valorizar enquanto património e a forma como queremos fazer em novos moldes. Em conciliação, em muito maior conciliação. E, portanto, por outro lado, não estamos a falar só de património material, como é evidente, esta recuperação do património material que aqui é está presente, não é? os gustos, se quiserem, mas são os hábitos, as práticas, a utilização dos solos, tudo isso nos está a transportar aqui para uma reflexão bastante, bastante diferente. E começando precisamente, precisamente, precisamente nisso, é, é óbvio que. Que esta história resulta de um conjunto também de confrontos, um conjunto de superação de dificuldades que acaba por ter um desfecho muito muito mais recente do que aquilo que nós, que nós imaginamos. De facto, esta matriz que aqui encontramos, estas, estas opções que são hoje feitas no Código, que são feitas, estas ponderações que são apresentadas em termos do futuro, no caso de Portugal, tem efetivamente um passado recentíssimo. E o peso da história aqui para o bem e para o mal tem uma inscrição muito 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 grande. Em primeiro lugar vamos vamos olhar para, este, para um destes últimos para um destes últimos tópicos que tem a ver precisamente com esta importação e com esta dependência de bens de bens primários e de bens agrícolas. Nós continuamos hoje com um nível de dependência do exterior brutal. Felizmente já não é tão grande ao nível da ciência e da tecnologia e da compreensão destas realidades. Aqui tivemos um salto qualitativo absolutamente impressionante. Mas atenção, há cerca de 30, 40 anos atrás, o, o desfazamento entre o crescimento do consumo alimentar, que é um dado impressionante em Portugal, andava num aumento de cerca de 4,6% ao ano, hm? contrastando com um. Aumento do produto agrícola que não superava 1,5% ao ano. Hoje a proporção é um bocadinho diferente, mas até porque o esbatimento também da, da, da lógica internacional permite superar aqui muitas dificuldades, mas isto é o que nós temos como passado em Portugal, sendo que aqui também temos algumas vantagens comparativas, digamos assim. Aquilo que nós falamos no processo de industrialização das vantagens comparativas dos últimos a industrializar-se, também aqui nós sofremos. E de facto, a Revolução Verde em Portugal é muito mais lenta e tem características diferentes do que noutros países, e esta nova Revolução Verde pode ter aqui um esbatimento de gap que acaba por favorecer um bocadinho aquilo que é a nossa posição relativa em relação a outros, a outros países. Há, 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 há três ou quatro momentos que eu gostava de recordar, para não me alongar, alongar, alongar muito, não é? quer dizer, há bocado. A Helena ou a Carlos falavam que perdemos esse mundo rural. Eu não sei se nós perdemos esse mundo rural, perdemos um certo mundo rural, mas o que eu vejo com muito interesse e, e, e com muito entusiasmo devo dizer-lhe, e por isso é que o meu diálogo também com estas ciências da vida é, é tão entusiasmante, é que, por outro lado, nós estamos a recuperar algumas dinâmicas desse mundo rural. Ou aquilo que se pôde projetar com esse mundo rural, evidentemente que agora. Com, matriz, com uma matriz completa, completamente completamente diferente. O nosso território, hoje, mesmo em termos de património, se quisermos, está pontuado precisamente pelos sucessos e os fracassos destas, destas políticas e destas estratégias passadas. E no que diz respeito, concretamente, a esta convergência do agroindustrial, é muito interessante olharmos para o nosso território. É um território pontuado em algumas das suas regiões em particular por fábricas de descasque de arroz abandonadas, por algumas moageiras de pequena escala abandonadas, por moinhos em recuperação, o que é muito interessante, por uh, fábricas de tomate abandonadas e por muitas outras dinâmicas que agora têm uma feição totalmente distinta. Infelizmente, em muitos casos, não há uma recuperação desse património industrial, no sentido da sua atualização para as novas práticas produtivas, que podia acontecer, que devia acontecer. Mas temos a vantagem, de, por outro lado, a dinâmica de industrialização associada a alguns destes produtos ter um compromisso, quer natural, quer de sustentabilidade, quer social, muito mais interessante. Agora, só para uh, uh, olhar um bocadinho então para esse passado. E evocaria três ou quatro momentos em que a questão da agroindústria entra em Portugal, é focada em Portugal, ela é relativamente recente na sua percepção em modos modernos, e uh, alguns destes constrangimentos, como eu dizia, acabam por ser ou ultrapassados pelo nosso próprio subdesenvolvimento, ou superados quando a ciência e a tecnologia entram em cena a sério, mas esse é um processo que, em muitos casos remonta só à década de 90, e de facto está ali a engenheira a dizer que sim com a cabeça, porque é aí em que efetivamente acontece uma coisa. Eu há pouco, quando evocava o ISA, o Instituto Superior de Agronomia, gostava de dizer o seguinte, nós temos em Portugal uma tradição de desenvolvimento e de pensamento e de produção científica ligada à agronomia e à agroindústria, até ao florestal, muito interessante, e que não está totalmente, enfim... Muito distante daquilo que ocorria no plano internacional, mas o que nunca aconteceu em Portugal, a não ser recentemente, foi a efetiva aplicação desse conhecimento teórico, e desse desenvolvimento ao território. E, portanto, esta é a, é, é a grande mudança dos últimos anos na agricultura portuguesa, para além das outras suscitadas, evidentemente, por maioria de razão pela PAC e por outras dinâmicas que têm a ver também com uma transição política. E nós não podemos deixar de compreender também aquilo que ocorreu em Portugal, sem ter em consideração o peso brutal que o contexto da conjuntura política significaram. Por um lado, em termos de regime político propriamente dito, e de facto a dinâmica errática ou inconsequente das propostas de modernização. Da agricultura e de preocupação da ligação ao agroindustrial que decorrem durante a Primeira República, acabam por ser inconsequentes, mas deixam heranças importantes, nomeadamente ao nível de alguns teóricos, e quase que aqui já começamos a entrar com a natividade Monteiro, por exemplo. Tá? E num segundo momento, durante o Estado Novo, em que vivemos um paradoxo de que ainda nós hoje somos reféns. Um país que crendo ser essencialmente agrícola, nunca permitiu o desenvolvimento da agricultura e um país que nunca permitiu um desenvolvimento industrial modernizante, embora há alguns sinais de que uh, essa industrialização poderia ser por, num primeiro momento contra esse processo de desenvolvimento e modernização da agricultura e no segundo momento que o poderia arrastar a primeira das primeiras vezes em que o assunto da agroindústria é colocado uh, de forma muito interessante, do lado da economia, digamos assim, acaba por convocar, que é muito curioso, a maior parte dos setores que hoje em dia são os sucessos da agroindústria portuguesa. É? Bom, talvez um dos, seus, um dos seus teóricos mais famosos tenha sido precisamente um homem chamado Ferreira Dias Júnior. Na agroindústria, quer dizer, não, ou seja, falando na própria industrialização dos produtos agrícolas, e convocando algumas áreas típicas, como por exemplo a Alcobaça, onde estas atividades podiam acontecer. Note-se que a partir da década de 50, o setor primário em Portugal se mantém numa estagnação muito tradicional, muito arcaizante, não é arrastado contra aquilo que alguns julgavam pela industrialização, que também é muito relativamente tardia, e atenção, esta industrialização tardia também significou o quê? Que algumas indústrias, como por exemplo os adubos azotados, só tenham entrado em Portugal de forma relativamente tardia, já só em 1953, qualquer coisa como quase um século depois do que aquilo que estava a acontecer noutros países, para o bem e para o mal. Mas... A, isto por um lado. Por outro lado, a questão da proteção estatal que acompanha isto e que acompanha muito mais do que aquilo que se imagina, estas, estas agroindústrias, e que define ainda hoje aquilo que é boa parte da sua matriz. Foi precisamente com Ferreira Dias que Portugal viveu um grande, um, um, uma grande pressão no sentido da sua industrialização moderna a seguir à Segunda Guerra Mundial. Que acaba por não se concretizar plenamente, da mesma maneira que é nesse período que surgem também as propostas de modernização da agricultura mais interessantes, convocando diretamente o setor agro. Bom, com alguns protagonistas interessantes, nomeadamente o Vitória Pires e outros que influenciaram muitíssimo. E, mas o Ferreira Dias e, e o processo de industrialização não ocorre como, como se tinha imaginado acaba por, enfim, marcar passo durante muito tempo, e acaba por ser o próprio Ferreira Dias que vai regressar ao governo da pasta da Economia em Portugal, que sintomaticamente deixa de ter o um Ministério da Agricultura e tem quanto muito uma Secretaria de Estado da Agricultura que está subordinada ao Ministério da, da Economia e, mais do que isso, passa a estar subordinada ao desafio da industrialização. Não sendo evidente imediatamente nos anos a seguir à Segunda Guerra Mundial, não podemos deixar de referir que, a partir sobretudo do final da década de 50, a agricultura portuguesa e tudo o que tem a ver com as suas dinâmicas está refém do lobby agrário, que é ainda muito poderoso e que vai inviabilizar muitas propostas, e deste processo de industrialização que embora tenha superado as lógicas da agricultura, vai ter aqui uma característica muito importante, é que as agroindústrias estão tão subordinadas ao condicionamento industrial como as outras, mas com algumas exceções que têm comprometido o comportamento de boa parte dos nossos atores na produção da agroindústria até aos dias de hoje. O Ferreira Dias é um dos primeiros a pôr o dedo na ferida, a sério, quando pega precisamente na questão da agroindústria e vem dizer: atenção, estas indústrias, que podem acontecer em pequeninas unidades, elas tinham um cenário de exceção relativamente à lei geral. Que acaba por funcionar contra o seu próprio desenvolvimento e as manter num universo de subdesenvolvimento muito, muito grande. Quer dizer, e ele era, era muito duro relativamente a isso. Ele faz uma conferência no princípio dos anos 60, que é daquelas que é uma referência quando se fala em agroindústria em Portugal, em 62, quando ele é ministro da Economia. Aliás, está a acabar o seu mandato de ministro da Economia, evoca as dificuldades e as resistências. Que vai sentido, que vem sentindo, e chega mesmo a dizer, quer dizer, esses portugueses anémicos da bolsa e da cabeça, explica as fases da nossa industrialização e vem manifestar-se contra a indústria caseira e, sobretudo, contra o mau exemplo destas pequenas agroindústrias, a começar precisamente pela moagem de ramas, que diz claramente e de forma muito agressiva: vejam muitos milhares de instalações desta indústria, um primitivismo tão rude que me agradaria vê-las desaparecer, mas a gente encantada com o romantismo das azanhas e com o sabor artesanal do, do, do ofício do Moleiro que não quero entrar em apreciações que só me trariam mais opositores. Esqueço-me que a maior parte daquela atividade é miséria quando não é fraude. Este é o panorama de quase toda a agroindústria em Portugal, até a um passado muito, muito, muito recente e é a, a, a combinação disso não é? também com a compreensão das cooperativas agrícolas que mesmo durante a ditadura têm um posicionamento especial, só que na nossa malha industrial são estas cooperativas agrícolas que na prática são pequeninas indústrias. em alguns casos, mesmo como indústrias, por outro lado, porque, como não temos outras indústrias, estas efetivamente são boa parte do panorama industrial português e que se mantém não é? condicionado pela falta do desenvolvimento científico e tecnológico, pela falta de desenvolvimento na área da agricultura e da sua modernização. E como eu há pouco vos disse, nós durante estes anos temos uma agricultura a crescer 1% ao ano e que aumentará o contraste. Com o crescimento da indústria a 8%, 7%, 8% ao ano, quando a necessidade dos consumos alimentares se vai intensificando cada vez mais. Este é o momento da industrialização dos produtos agrícolas que, na altura, era considerado uma espécie de primeira fase da evolução do desenvolvimento económico. Okay? Como se nós fôssemos primitivos e, portanto, para passarmos desta condição de primitivos. Para uma condição de modernidade, nós tínhamos que passar por esta primeira fase de evolução. Quais é que são os setores envolvidos nessa primeira fase de evolução? O vinho, o azeite, o açúcar, os laticínios, as peles, as conservas, e depois há alguns, há alguns indústrias algumas indústrias ainda. E depois é que vamos, nesta senda da industrialização dos produtos agrícolas, é que vamos evoluindo, digamos, digamos assim. Bom, portanto, a industrialização dos produtos agrícolas que nos é colocada nos anos 50, 60, que acabará por só se concretizar décadas mais tarde e que é considerada assim, tem ainda outros problemas. Vive de uma mão de obra barata, sem qualificação, e está refém de uma quase total ausência de transferência de conhecimento e de aplicação de engenharia e de ciência. À atividade, à atividade produtiva. E, portanto, esse é um bocadinho o, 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 a, nossa, a, nossa, a nossa herança. É uma herança que vai perdurar durante alguns anos e que vai ter aqui um confronto muito relevante com a entrada de Portugal na EFTA. A EFTA foi, talvez, um dos maiores aceleradores para o desenvolvimento destas agroindústrias. Sobretudo a indústria do tomate e de outras que vão ter aqui, um, um, que são as grandes indústrias de exportação e que acabam por ter este, este impulso que a EFTA lhes, lhes dá, não, não uh, alcançando necessariamente uma sofisticação uh, científica e tecnológica uh, relevante. Não é? E, portanto, sendo que aqui estamos, então, neste tal processo de transição. É? E, e a ideia de que isto constituiria também um processo, um fator de progresso e atenção de fixação de gente nas zonas rurais. O que nós encontramos nesta retórica dos anos 60 e 60 tem uma série de paradoxos, mas um dos seus fatores interessantes é que os setores ligados à agroindústria são os mesmos que nós temos hoje e alguns pressupostos, embora uma abordagem completamente diferente, têm hoje a ver com as preocupações. Da descentralização, da regionalização e da fixação das pessoas nos, nos territórios, embora os argumentos sejam completamente, sejam completamente diferentes. Assistimos também a uma tensão muito forte no, na, na, no sentido da modernização de algumas atividades agroindustriais mais conservadoras e que teriam que dar o salto também. O caso mais óbvio é, evidentemente, e à tarde vai-se falar sobre isso, a questão das conservas. E aí, não só as conservas de tomate e de azeitona, mas também no setor ligado às pescas, evidentemente, o setor uh, das, conservas, uh, das conservas de peixe. Mas os desafios ligados ao hortifrutícola são colocados aqui. As primeiras grandes propostas e desafios para a desidratação de frutas e legumes não é uma coisa recente em Portugal, vem destes anos 60. E vem colocado diretamente também com os olhos postos, como não podia deixar de ser, uh, uh, em Alcobácea. Tal como são colocados os olhos aqui na questão da floresta, e tal como são discutidas uma série de alterações de produções, nomeadamente a substituição de certas culturas de grande volume por, cultu por culturas mais circunscritas e ligadas aos territórios. E por isso. Nesta, nestas reflexões encontramos o milho, encontramos o trigo, encontramos o arroz, encontramos as propostas de substituição do milho pelo, ou do arroz pela pastagem, pelo pomar e pelo tomate e pelos produtos hortícolas e até pela cevada dística ou pela beterraba, pelo lúpulo, pelas flores, pela batata para amido, enfim, uma série de coisas que nós hoje vimos reencontrar o que é extraordinário. Os argumentos é que eram bastante... Bastante, bastante diferentes. Bom, gostava também de falar de um, segundo, de um segundo momento. É certo que nada disto teve grandes efeitos, porquê? Porque precisamente continuámos a esbarrar na resistência e no perfil dos produtores, porque continua, e esse não, posso, não pode ser esquecido, e aí muito contrastante, aliás, com a Espanha, muito contrastante com a Espanha, nomeadamente em dinâmicas de empreendedorismo, como diríamos hoje, não é? Uh, por outro lado, a subsidiariedade relativamente às políticas públicas e ao Estado, muito diretamente, que é crítico, é sempre crítico e condicionante. Uh, e depois o gap na área da ciência e da tecnologia, e é por aí que as coisas acabarão por, por, por ter um, um, uma grande diferença. Note que, note que a questão das cooperativas agrícolas tem um peso muito, muito grande, histórico em Portugal que nunca conseguiu dar o salto, infelizmente. Mas atenção, não esqueçamos que elas estão subordinadas aos princípios quer do condicionamento industrial, quer do corporativismo. Mas muitas vezes em sentido contrário, não é? porque as cooperativas agrícolas beneficiavam de, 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 de esquemas de proteção e até de isenções fiscais muito grandes, que, funcion, que, que acabou por ter um efeito no seu próprio atraso, é? no modelo económico que também tinha que funcionar assim porque porque, com os limites da ditadura, com os limites da contenção da industrialização e da urbanização, a única hipótese que também tinha de manter este sistema era com preços agrícolas muito baixos. E quem é que pagava? Paga a agricultura. E, portanto, no segundo momento, nós temos uma agricultura que é hoje ainda vítima, ou que sofre o deflexo, de uma pressão política brutal de manutenção de preços baixos, porque é a única hipótese que tem de garantir salários baixos e um esquema de estabilidade social dentro deste enquadramento ainda antes da revolução uh, do 25 de do 25 abril. E portanto há aqui muito, um, muitos conflitos internos a esse, a esse nível que acaba por limitar por muitas vezes o próprio desenvolvimento da agricultura com muitos argumentos que aqui já todos nós todas nós evocamos e a que se vai somar então agora o desenvolvimento de uma industrialização completamente diferente e que é esta de alguma maneira Nesta questão do agroindustrial, vai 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 acelerar, incluindo os debates sobre o trabalho do armazenamento, frigorífico ou não, incluindo os debates sobre aquilo que podia ser aceito como adega ou como, lavar, ou como, ou como lagar, e, portanto, incluindo as discussões sobre o descasco do arroz, sobre as conservas dos produtos vegetais, a questão dos laticínios, das rações e que, de alguma maneira. Apesar de tudo isso que acabou por beneficiar agora algumas mudanças mais, mais, mais recentes. Bom, o segundo momento que, por isso, para além destas propostas do Ferreira Dias primeiro e segundo, e depois o impacto da EFTA, há ainda um momento interessante que vai, que vai afetar tudo isto, que é o impacto da, da imigração, Bom, nas guerras, da guerra colonial, etc., mas é o impacto da imigração que vai finalmente obrigar a que alguns produtores agrícolas modernizem as suas atividades contra tudo aquilo que eles tinham querido fazer, e atenção, este lobby agrário era muitas vezes poderoso, e muitas vezes, e duas ou três vezes, venceu o próprio Salazar, venceu o próprio poder, poder político, não é? Portanto, esta resistência dos territórios, das comunidades, quer dizer, ou das elites ligadas a isto, é muito, muito, muito relevante. Um, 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 terceiro, um quarto momento, digamos assim, acaba por ser introduzida já com uma lógica diferente, mas que tem a ver, uma vez mais, com a subordinação à lógica da industrialização e da modernização nestes modos, que é com Rogério Martins já no tempo do marcelismo. Portanto, estamos já nas vésperas do 25 de abril, onde, uma vez mais, se tenta uh, uh, introduzir esta questão da industrialização portuguesa dos produtos agrícolas, mas onde a relação com o planeamento regional, a questão da substituição das culturas tradicionais não convenientes, começa a ser discutida. Onde, evidentemente, vão surgindo outras propostas, mas basicamente, para a agricultura já estava quase tudo perdido. E aqui vai entrar um último, um último fator de pressão muito grande: é que nada disto funciona, não é? quer dizer, de repente o modelo, tal como está equacionado, não funciona, e acabam por ser os próprios bens agrícolas, e nomeadamente estes, que vão desencadear uma pressão inflacionista muito grande já nas vésperas da Revolução de Abril. Bom, a grande mudança acabará só por acontecer a seguir ao 25 de Abril, não só na alteração do comportamento dos, dos produtores, que é, que, é, que é relevante, como evidentemente naquilo que, que tem aqui sido muito salientado, que é a, a alteração do, do, da entrada em cena, não é? o que vai evidentemente transformar as fábricas provocar abandono de certas práticas suscitar outra que é então a entrada da engenharia uh, uh, a sério na sua relação com a produção uh, agrícola e então sim começamos a falar da agroindústria da agroindústria em Portugal e portanto hum. eu acho que nós hoje quer dizer quando olhamos para o nosso património quando olhamos para a nossa história da indústria da agricultura mas também quando olhamos para o presente e para o futuro uh, uh, de facto quando percebemos esta lógica toda de, de contradições acho que percebemos uma série de coisas não é e, e, e percebemos como é que nós hoje somos tão bons na fruticultura na horticultura na cereja no tomate numa série de coisas e, pá, que eram os mesmos produtos mas agora com um volto face completamente completamente diferente o que é muito curioso